Alô? Alô? Será é que agora foi? Alô, alô? Tem alguém me ouvindo? O oh, pessoal, <coughs> alguém me ouvindo? Estou com problemas, Na verdade. Todos nós estamos. vem comigo no chat, pessoal. Se tá tudo certo. Vocês estão me ouvindo? O áudio tá OK? Fala Doug! Tá me ouvindo aí? Tá tudo certo? Será? Eu não sei, cara, o que está acontecendo com essas transmissões? Muito complicado, né, Doug? Olha, 15 minutos que eu estou aqui tentando entrar. Agora que pelo jeito deu certo. Eu não sei se o pessoal tá conseguindo entrar, se não está. Estou entendendo mais nada. Aí tá tudo ok? Fala Rosenildo, beleza? Tá ok então, pessoal. apareceu agora nossa que estranho cara que chato né opa tô melhor Com um pouquinho de tosse só um nariz trancado é as coisas normal né só dar uma olhada se o pessoal tá conseguindo entrar porque sei como que tá o lá no canal O pessoal manda aí um boa noite alguma coisa para eu saber que vocês estão estão ouvindo bem tá tudo certo realmente agora que apareceu que tá ao vivo nada que um eu... conhaque com torresmo não cure opa dog com certeza beleza Acredito, operador José Ferreira. Tranquilo aí? Legal, cara. Vamos começar então a nossa aula, né? É pessoal, eu, eu não sei. Sinceramente eu não sei o que está acontecendo. Transmissão. É, tem hora que trava tudo, tem hora que... sei dizer. Aí vamos lá, oh meus queridos, o negócio é o seguinte. O negócio é o seguinte. Hoje eu trago para vocês um resuminho. Um resuminho da nossa... Uh, de tudo que a gente pegou aí. Não de tudo, né? Na verdade, a gente já fez um resumo da... do 1 ao 5, do módulo 1 ao 5, tá? E agora eu quero fazer com vocês o resumo do módulo 6 ao 10. Daí a gente já estudou, na verdade, vocês que estão me acompanhando aí, a gente já estudou até o módulo 12, né? Já chegou no módulo 12. Mas eu vou fazer um resuminho dos 6 ao 10. Próxima aula, nós vamos aprender a parte mais interessante, que eu acho legal. Né? Particularmente, eu gosto bastante, que é matemática financeira. Essa vai ser a nossa próxima aula, tá bom? Para hoje, pessoal, eu quero trazer para vocês. Primeiro, é um resuminho do que a gente já estudou. Tá? Desses módulos aí dos 6 ao 10. E... Eu quero trazer algumas questões no final aí para a gente responder. Mas eu preciso da participação de vocês. Bom? Preciso que vocês me ajudem aí. Vocês participem para a gente responder as questões como a gente fez naquela outra aula, é, que foi o resumo dos módulos 1 ao 5. O pessoal que estava ali participando comigo viu o que a gente comenta bastante aqui, né, Doug? A questão que a gente comenta é que o material muitas vezes. muitas vezes não, o material não tem muito a ver é, com o que cai na prova. É, o que cai na prova não é bem o, o que a gente encontra de material aí para estudar. Então, o que, que eu acho interessante? A gente olhar juntos, nós podemos é, olhar aí o, as questões para tirar algumas dúvidas e também. Para vocês terem uma noção mais ou menos do que pode cair na prova, tá? Eu trouxe algumas questões é, que eu tenho quase certeza que cai, pelo menos uma questão parecida, né? Cai na prova. Isso. E suas versões. Verdade, Doug, é assim mesmo. importante é entender os conceitos. É isso mesmo. Isso, isso que eu estou tentando fazer também, Doug. Estou tentando estudar é, as lógicas do negócio, o conceito, estou é, tentando colocar também as coisas na prática, tá? situações que caem na prova ali, situações de operações, para a gente poder, é, independente da questão que caia, você ter um, um domínio tão grande ali dentro daquele tema que você vai conseguir. É, responder de maneira correta, né? Mas é bem difícil, confunde a cabeça da gente, né, Doug? É bem complicado, mas é isso aí, pessoal. Eu vou passar rapidamente é, por todas as questões, aí passar por todo o conteúdo que a gente vem estudando tá? do módulo 6 ao 10, para a gente poder responder as perguntas aí no final. Tá bom? Valeu, Doug! Valeu mesmo, cara, eu sei que você é, torce de verdade aí, como eu também torço por você, você sabe disso, que a gente é, tá formando essa equipe super legal, além de, de trabalhar aí com o pessoal, a gente tá é, formando amizades aí, né, dentro da equipe, eu acho muito legal um ajudando o outro, você me, já me ajudou bastante ali com algumas questões ali de estratégicas, né, Gráfico e tal, que eu tava com um pouco de dificuldade, então a gente vai aí um ajudando o outro para a gente poder sempre estar tá no caminho do crescimento aí, né? Vamos que vamos! Então é isso, pessoal. Vocês lembram que a gente estudou? É, aqui eu vou passar rapidamente, tá? É, nem quero que vocês fiquem se atentando muito aos slides, porque eu vou passando rapidamente os slides, bom? Só para a gente é, conseguir dar uma acelerada aqui, tá? Então, ó, módulo 6 a gente estudou o quê? Instituições e intermediadores financeiros. O que é importante para a gente? Vamos lá. Algumas coisinhas simples, a gente entender o que é um banco múltiplo, tá? Os tipos de instituições financeiras que temos aí dentro do nosso sistema, né? Então, temos lá bancos múltiplos, bancos comerciais, bancos de investimento, caixas econômicas, o BNDS né? Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico Social, Cooperativas de Crédito vocês devem conhecer, quem é mais é, do interior aí conhece bastante né? essa parte de cooperativas, a gente sempre vê por aqui. Ah, sociedades de Crédito. Financiamento e investimentos são as famosas financeiras, né? Tem bastante por aí também, já que o Brasil é um país altamente atrativo para esse tipo de, de de negócio, né? As financeiras, sociedade de crédito imobiliário, uh, sociedades corretoras e distribuidoras de títulos e valores mobiliários são as corretoras que a gente conhece, né, pessoal? Hoje não tem mais diferença entre é, corretora e distribuidora. Antigamente tinha essa distinção. Né? Agora não existe mais. Todas funcionam da mesma maneira. Então, são as corretoras que a gente conhece aí que tem no mercado hoje. Tá? Daí temos o mercado de bolsa e balcão. A nossa, no nosso caso, a B3. Né? Lá, a bolsa de valores, o pregão eletrônico. Que no nosso caso aqui é a junção lá da BMF, OVESPA e CETIP, né? criando aí em 2017 a B3. O nosso módulo 7, pessoal, a gente falou de administração de risco. Então, vocês lembram lá quando eu falei o que é, por exemplo, rentabilidade absoluta, rentabilidade relativa? Esses conceitos são muito importantes para que a gente tenha isso na cabeça, tá? Então relembrando ali, rentabilidade absoluta. O seu produto, o seu determinado é, título, né? O seu produto que você investiu lá de renda fixa rendeu um por cento no último mês. Então rentabilidade absoluta, tá? Qual a rentabilidade relativa quando a gente tem um benchmark? Lembre-se. É, que a gente sempre vai falar aí do benchmark, um índice é, de, de comparação, tá? Então o que que a gente fala? O seu produto de renda fixa, você sabe que ele rendeu lá 1% no mês, tá? Isso é rentabilidade absoluta. Na relativa é quando a gente fala assim: Ah, o seu produto rendeu 105% do CDI no último mês. Tá? então ele tem um índice de referência. Quando ele tem um índice de referência, a gente vai chamar esse índice de benchmark, tá? Então, índice de referência nesse caso aqui é o CDI. Quanto está o CDI? Ah, o CDI está 0,5%, por exemplo. Então, ele rendeu 105% do CDI, tá? É um pouquinho mais complicado, mas quando a gente vai procurar... É, quando vocês verem os produtos aí nas corretoras, vocês vão reparar os CDBs, por exemplo, ah, vários produtos de renda fixa, eles não falam de uma rentabilidade absoluta, né? Eles te falam sempre ah, relacionado ao CDI, por exemplo. Rentabilidade observada, pessoal, é o passado. Tá? É o histórico de rendimentos de um fundo, por exemplo. Você vai investir num fundo de investimentos, você procura o histórico de, de rendimento, o histórico de performance daquele fundo e vai ter lá é, a tabelinha, tá? Então você vai olhar, ah, esse fundo rendeu quanto? Ele abriu, é, esse fundo ele está aberto desde 2012, né? Ele foi lançado em 2012, ele teve lá um é, 2012 positivo, 2013 foi negativo. Você vai olhando, então histórico de rendimentos passado. Quando a gente fala em rentabilidade esperada, nós vamos falar em é, rentabil, é, calculada como a média da rentabilidade observada. Então a gente vai falar de futuro, bom, não de passado. Beleza. Então vamos lá. Observada é o passado, esperada é o futuro, a expectativa daquele fundo, daquela ação, né? alguns conceitos que a gente viu também que são importantes liquidez risco a liquidez é a facilidade ou não de se negociar um ativo o risco é a probabilidade de ganhar ou perder aquela determinada operação que você está fazendo tipos de risco pessoal risco de liquidez não conseguir vender um determinado ativo pelo preço e no momento desejado. Tá? Eu tenho ativos de uma, de uma determinada empresa, eu tenho ações e tento vendê-las no mercado a, a um preço X. Não consigo, não consigo vender na data que eu quero. Por quê? Porque não tem comprador. Tá? Então, risco de liquidez. Risco de crédito, quando a gente fala do não pagamento por parte do devedor. Nesse caso, não temos. Uh, em ações, né? <coughs> risco de mercado é a volatilidade do mercado, tá? É a oscilação dos valores. Esse é o risco que nós corremos todos os dias aí nas nossas operações. O risco sistemático, essa pergunta caiu. Essa questão caiu na prova, pessoal. É risco sistemático e risco não sistemático. Então, quando a gente fala em sistemático... Ele quer dizer uma volatilidade comum a todos os ativos do mercado. Então seria um risco pensando em macroeconomia, tá? é, questões políticas, questões de economia global. É o que está acontecendo agora. Tá? Todos os mercados estão caindo com medo de uma recessão é, global, tá? uma recessão econômica mundial. O que é isso? Um risco sistemático. Tá? Quando a gente fala de um risco não sistemático, que seria o específico, né, também conhecido como específico, a gente está falando de características específicas do ativo. Então, por exemplo, a, a queda no preço do petróleo não faz com que as ações da JBS caia. Tá? Ela vai fazer com que as ações da Petrobras caia ou suba. Né? Ela vai impactar diretamente nas ações da Petrobras. Então, são riscos específicos de cada ativo. Tá? Ficou claro isso, né, pessoal? É tranquilo? Temos também o risco operacional, que aí é o risco de uh, sistemas, plataformas, internet, erros humanos, equipamento, tá? Travou o seu computador, travou a sua plataforma... É, tudo bem que não são não são as mesmas pessoas que têm culpa nesses casos nesses diferentes casos então é, por exemplo trava o sistema trava a plataforma o risco da corretora né um, uma coisa que pode acontecer com a corretora é, problema de internet problema de equipamento, né? Isso pode acontecer, erros humanos. Você vai operar dez contratos e sem querer você bate, você coloca um zero a mais e bate sem contratos, entendeu? São então, coisas que podem acontecer. É, diversificação, pessoal, é uma coisa que a gente tem que entender, tá? É um, é um conceito que a gente tem que entender. Que é aquela história de não colocar todos os ovos numa única cesta, tá bom? ajuda a reduzir os riscos de perda. Uh, se o um investimento não vai tão bem, o outro pode compensar, né? Então uma carteira de ações, por exemplo, você tem 10 empresas diferentes, ações, é, várias ações de 10 empresas diferentes, e dentre elas, uma empresa declarou falência, a outra só a outra caiu 90%, a outra caiu 50%, tá? Mas você teve ali seis ou sete que subiram e acabam compensando é, a tua carteira, né? Ela reduz o risco específico, portanto, o risco não sistemático, tá? Quando a gente fala de diversificação, é o principal, a principal ideia é diminuir o risco específico, né? Então, você não tem todas as ações, você não tem ações é, só de empresas... Ligadas ao petróleo, por exemplo. O exemplo que eu dei. Ah, as empresas de petróleo estão indo mal, está só em queda, mas eu tenho ali frigoríficos, por exemplo, que estão só subindo. Eu tenho ali um setor de consumo, eu tenho ali um setor de energia, só vem subindo, né? Para você conseguir diminuir, ah, mercado de capitais pessoal. É o nosso oh, módulo 8 também. Vou passar rapidamente. Só para a gente relembrar, nós temos aí o mercado à vista, é, temos que saber as diferenças aí de renda variável e renda fixa, né? É, o que é uma ação simples, menor fração do capital social de uma empresa. Você comprando uma ação, você se torna sócio de uma determinada empresa. Bom? Underwriting, é essa questão que cai bastante também. É, nessa última prova que eu fiz aí, nessa que foi a primeira na verdade, né? Amanhã eu estou indo para fazer a segunda prova. Caiu duas questões sobre underwriting, pessoal. Quem são os underwritings, tá? Quem são os agentes? Bancos de investimento, essa questão caiu. Quais são os agentes é, considerados underwriting, né? Caiu para você também, né, Doggy? Então, bancos de investimento. É, bancos múltiplos com carteira de investimento, tá? E as corretoras, as sociedades corretoras aí de valores mobiliários. <laughs> Bom, lembre-se bem dessa questão aí, underwriting. Quais os tipos de colocação? Essa foi a segunda questão que caiu para mim. Ah, para mim caiu sobre underwriting residual, tá? Então a gente tem que saber... Os tipos de underwriting. Ele é, é. O underwriting, na verdade, pessoal, esqueci de comentar, é a subscrição, tá? É, falando de maneira mais simples assim: emissão de ações, tá, de títulos, de ações uh, no mercado primário, tá bom? Então, quando temos o underwriting, é, firme, o que acontece? Subscrição integral pela instituição financeira. O risco é do intermediador. Tá bom. Quando falamos em underwriting de melhores esforços, o que significa? A empresa assume os riscos de aceitação das ações lançadas. Então, assim, o, o intermediador, né? O underwriting, o cara, aquela agência que está fazendo a, o lançamento daquelas ações, tá? Ele se compromete. A colocar a maior quantidade possível de ações no mercado, mas quem se responsabiliza pela não aceitação, né, aceitação ou não das ações é a empresa, bom, a empresa a detentora, lá, a empresa que está lançando as suas ações. Underwriting residual, o intermediador, então aqueles agentes, se comprometem a colocar as sobras de ações junto ao público. Ele próprio subscreve o total de ações não colocadas, tá bom? Então eles mandam as ações para o mercado, o que não for é, aceito ali pelo mercado, o próprio intermediador se compromete a subscrevê-las. Bom, acho que é o tipo mais seguro, vamos dizer assim, mais interessante para a empresa, né? Que está lançando suas ações, o underwriting residual é o tipo mais interessante. Temos aí Sociedades anônimas, né, então de capital é, a, Tem a SA aberta E a SA fechada tá bom? A aberta Tem a negociação em bolsas é, De valores ou mercado de galpão de, de balcão Divisão do capital Normas exigidas Pela CVM Que a gente já conversou bastante sobre isso também Lá nos primeiros módulos, né a fechada, ela tem somente a negociação em balcão e a concentração de capital, né? Ou seja, poucos sócios para aquela empresa. Na SA aberta, todos nós aí podemos ir até o mercado, comprar ações e nos tornarmos aí sócios daquela empresa. Tá? Tipos de ações ordinárias e preferenciais. O mais importante que caiu também na prova: qual o tipo de ação que dá direito a voto nas assembleias. Dá direito a voto aos acionistas, né? Ordinária, preferencial, uh, não sei o que lá, entendeu? Esse tipo de questão que pode cair na prova. Custo de operação, não vou falar. e tranquilo. Governança corporativa pessoal caiu também. Conceito de governança corporativa, conjunto de práticas que tem por finalidade alinhar os objetivos da administração da empresa aos interesses dos acionistas, como através de conselho de administração ativo e que atue com independência, a maioria obrigatória de conselheiros independentes, já para não ter nenhum tipo de. Uh, de interesse de conflito de interesse, né? É, comitê de auditoria composto exclusivamente por membros independentes. Então são regras de governança corporativa uh, que estão aí no mercado. Segmentos. Então dentro da, da governança corporativa nós temos os segmentos aí e é interessante a gente observar. Em qual segmento aquela determinada empresa está? Temos o nível 1, como que funciona? Reunião ao menos uma vez por ano, mínimo de 25% do capital uh, daquela empresa deve estar em ações negociadas em bolsa de valores, tá bom? Nível 2 exige um, um nível um pouquinho mais alto das demonstrações financeiras, o mínimo 20% dos membros independentes mesmas condições dos controladores aos acionistas quando da venda do controle da empresa, tá? Então a empresa vai ser vendida, vai mudar o controle, a, a controladora, né? Os acionistas têm que ter as mesmas condições aí dos controladores. Fala, Leandro Palu, beleza, cara? E temos também, pessoal, o novo mercado, né? Novo mercado a uh, transparência maior na gestão e nas publicações, altas exigências aí de, de questões de governança corporativa, 100% de ações ordinárias, eu, IPO, abertura de capital, né, abertura das ações aí na bolsa, de no mínimo 10 milhões de reais e também no mínimo 25% das ações devem estar em circulação. Vamos lá, tipos de análise, análise técnica, análise fundamentalista, isso não caiu nada na prova, tá? Outros tipos, isso caiu, debentures e commercial papers, temos que saber também, faz as diferenças, tá? Marquem bem essas palavras que eu falo para vocês aqui, ó, por isso que eu já fiz o um resuminho para a gente uh, poder marcar. O mais importante é você saber o que é uma debenture. Captação de recursos de médio e longo prazo para sociedades anônimas de capital autorizado. Tá? É, de capital aberto, né? então não financeiras. O que acontece? Lá vai cair assim: tipo de captação ah, para as empresas, né? para as SAs de capital aberto, é, visando o médio e o longo prazo. É uma debenture ou um commercial paper, né? Você vai simplesmente saber essa diferença. Debenture, médio e longo prazo. Commercial paper uh, para o financiamento de capital de giro, ou seja, curto prazo. bom? ADRs, ADRs. <coughs> Passando tipos de ordens, beleza. Fundos de investimento, pessoal, também vou passar rapidamente para a gente poder resolver as nossas questões, tá? Uh, eu quero falar para vocês dos tipos de fundo de investimento, que isso é uma coisa que cai bastante. A classificação deles. Aqui ó, classificação dos fundos. Então vamos lá, vamos relembrar. Fundo de renda fixa, é, memorizem também essas porcentagens que eu falo, tá? Mínimo 80% em ativos de renda fixa. É esse tipo de questão que cai na prova, pessoal. Qual o mínimo que um, que um fundo de renda fixa deve ter em ativos uh, que dão nome à classificação? É? Né? 80% é o mínimo. Fundo de renda fixa referenciado, ou seja, ele tem uma taxa de referência, tá? Noventa do patrimônio em ativos que acompanhem direta ou indiretamente o índice de referência. Fundo de renda simples, 95%. Acho que esse é o, é o, é o fundo mais Conservador que tem, né? 95% em títulos públicos federais. A lâmina deve sempre uh, se comparar aí, né? deve sempre comparar a performance do fundo à taxa Selic. Fundos de renda fixa de dívida externa, não tão comuns, mas pode cair na prova também. 80% do seu patrimônio em títulos representativos da dívida externa. De responsabilidade da união. Somente esse fundo pode comprar esse tipo de título. Bom, fundo cambial 80% em ativos relacionados ao fator de risco que dá nome à classe. Eu pus exatamente como caiu para mim na prova. Tá? Uh, qual o tipo de fundo, qual a classe de fundo de investimentos, uh, não quanto né, um fundo cambial deve ter investido em ativos relacionados ao fator de risco que dá nome à classe. Exatamente dessa maneira foi a questão. Bom, já interessante aí para a gente ficar de olho. Fundo de ações, 67% em ações negociadas no mercado à vista, tá? de Bolsa de Valores. Fundo multimercado composto por diversos ativos, sem o compromisso de concentração esse fundo é bastante interessante para quem procura diversificação fundo de investimento em cotas de fundo de investimento tá então é um fundo que investe em outro fundo ah, 95% do patrimônio deve ser em cotas de fundos ah, de uma mesma classe outros fundos aí regularizados né, pela CVM tem o fundo de índice então 95% em valores imobiliários ou outros ativos de renda variável autorizados pela CVM fundo de investimento imobiliário falei para vocês como que funciona bastante interessante destina-se ao desenvolvimento de empreendimentos imobiliários tá bom? uma regra interessante para esse fundo devem distribuir pelo menos 95% do lucro. <coughs> Fundos de investimento em direitos creditórios. Uh, pelo menos 50% tem que estar em direitos creditórios, tá? Constituídos aí por títulos de crédito e operações nas, nas instituições financeiras, indústria, arrecadamento mercantil, hipotecas, né? Prestação de serviço, entre outros. Fundo de investimento em participação, é, em participações, né? A principal característica é que é um fundo fechado. 90% deve estar em ações, debêntures, bônus de subscrição ou outros títulos conversíveis e ações. Esse é um fundo mais restrito, né, pessoal? Apenas para investidor qualificado, onde a aplicação mínima é de 100 mil reais. Fundo de investimento em empresas emergentes, 75% do patrimônio é em ações de empresas emergentes. Quais são essas empresas? Empresas que têm o seu faturamento anual inferior a 150 milhões de reais. Fechou? Tranquilo. Agora, pessoal, eu preciso que eu preciso que vocês me ajudem. Agora que eu percebi o quanto tá ruim essa, essa luz, hein? Não tinha visto. Que ruim, cara. Melhorou um pouquinho, né? Nossa, tá escuro aqui. Sucesso? Pessoal, é, de verdade, eu preciso que vocês participem comigo, tá? Das questões, eu não ficar falando sozinho aqui. Não faz nem sentido eu ficar colocando questão aqui e, e eu mesmo ficar respondendo, né? Tá bom? Vamos lá. Então, estão prontos, pessoal? Tudo certo? O Leandro tá por aí? O Leandro Palu, o Dog, o Rosenildo, José Ferreira. Fala Luciano Silva, chegou na hora certa, Luciano. Chegou na hora certa, estamos aqui fazendo a chamada. Quem não responder de primeira, fica com falta e não tem choro. <laughs> vamos que vamos, pessoal. Bancos comerciais. Então, Chegou na hora da prova <laughs> ah não o Luciano estava aí já <laughs> vamos que vamos então bancos comerciais são respondam para mim instituições financeiras reguladas e fiscalizadas pelo Bacen. né o banco central e CVM a B instituições financeiras reguladas e fiscalizadas pelo Bacen. a C Uh, só pela CVM ou D, reguladas e fiscalizadas pelo TMN. Qual a resposta correta? Vou esperar um pouquinho, vocês, pessoal. Vai lá. ABC ou D. Ozenildo respondeu, Luciano respondeu, Leandro Palu respondeu: sucesso. Bancos comerciais, instituições financeiras reguladas e fiscalizadas pelo Banco Central. E sim, hein, pessoal? Vamos lá: captação de depósitos à vista é um serviço exclusivo de quem? Bancos comerciais. Uh, bancos comerciais e múltiplos sem carteira comercial. Né? Bancos de investimento e múltiplos com carteira de investimento. Bancos múltiplos com carteira comercial e bancos comerciais. Ou bancos comerciais e sociedades financeiras. Quem que pode fazer a captação através de depósito à vista? Bancos comerciais e múltiplos. Tem carteira comercial? Espera mais alguém responder. O Zenildo acha que é a A. Ah. Leandro Palu diz que é a C. Luciano Silva. A. Ah. Aceitaram, pessoal. Bancos múltiplos com carteira comercial e bancos comerciais. Tá? Eles podem fazer a captação aí através de depósitos à vista. Bancos múltiplos com carteira de investimento. Tá? Com carteira de investimento. Então, mesma coisa da, da questão passada lá. Instituições financeiras reguladas e fiscalizadas pelo BACEIM e CVM. Somente pelo Bacen, somente pela CVM, ou são instituições não financeiras reguladas e fiscalizadas pelo Bacen e CVM? Bancos múltiplos com carteira de investimento. O que vocês acham? Valeu, dogui Vai lá! Abraço aí, Dogui. Valeu. Ah, CVM. Valeu. Vamos que vamos, Dogui. Amanhã é o dia, hein? Vamos lá. Estou certo, Leandro Palu. Quando a gente fala de, de investimento, pessoal, sempre vai ter a CVM por trás, tá? Então o que a gente falou? Banco múltiplo, um banco múltiplo precisa ser regulado, é, regularizado, né? regulado pelo Bacen. Mas estamos falando de carteira de investimento, né? então tem que ter a CVM junto. Sociedades de crédito imobiliário foram criadas para financiar o mercado imobiliário, tá? Utilizando como principal instrumento de captação o que vocês acham? Caderneta de poupança, um CDI, RDB, CDB e RDB. Não sei. <laughs> Caderneta de poupança, pessoal. É o principal instrumento, a tá? principal forma de captação uh, de crédito aí. Isso, Rosenildo. Tá? Para as sociedades de crédito imobiliário. Tanto que a gente vê as principais. É, a poupança, né, pessoal? Ela é um produto que realmente o governo, o governo pode mexer em uma certa porcentagem da poupança, né? Ele pode pegar lá e, e sacar para uso nesse setor, né? Mais uma parecida com aquela lá, pessoal. Corretoras de valores, agora e mercadorias. É, as nossas corretoras aí. O que, que vocês acham? As nossas corretoras, elas são reguladas e fiscalizadas por quem? Bacen e CVM? Só a CVM? Uh, só o Bacen? Ou ela é uma instituição não financeira, regulada e fiscalizada pelo Bacen e CVM? Uma dica eu já dei para vocês, né? Já falei para vocês que sempre que tiver investimentos estamos ali falando de CVM, tá? Ah, mesmo tendo uma corretora, tá? Isso olha lá, o Leandro Palu pegou ali. que é o banco central também tem que ter a sua responsabilidade, pessoal. Está trabalhando com dinheiro, né? Tá vendo? A gente fica em dúvida mesmo, Luciano. É isso que eu falo para vocês. Esse tipo de questão que cai na prova e a gente fica perdido, entendeu? Ah, eu acho que é só a CVM. Né? A gente ouve falar muito da CVM dentro da, da Bolsa, né? Mas não, o Banco Central também tem que estar por trás. Corretoras de valores e mercadorias têm como principal... Função. O que vocês acham? Promover de forma eficiente a distribuição de títulos apenas. Promover de forma eficiente a aproximação entre compradores e vendedores de títulos, valores mobiliários e mercadorias. Promover de forma eficiente a aproximação de empresas emissoras de títulos, valores mobiliários e mercadorias. Ou promover de forma eficiente a e adequada através da apregoação de leilão realizado em recinto próprio, ou pregão da bolsa. O que vocês acham que tem aí como principal função uma corretora de valores? Tá? Pensem na corretora de vocês: XP, Rico, Clear, Modal, não sei quem, não sei quem. O né? que, que vocês acham? Qual, o principal, qual a principal função dela? b. Difícil essa. Aceitaram, pessoal? Promover de forma eficiente a aproximação entre compradores e vendedores de títulos, tá? Valores mobiliários e mercadorias. O relacionamento com as, com as empresas já é feito diretamente com a bolsa, né? Não é promover a aproximação da gente, do pessoal, né, dos do nós operadores aqui, também de, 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 de instituições, claro, né, que operam através da bolsa de valores. Vamos lá. A caderneta de poupança, ai que que termo antigo, né? Mas a a poupança rendeu 42% da taxa de I em 2006. Esta afirmação refere-se ao conceito de rentabilidade o quê? Esperada, real, nominal ou relativa rendeu 42% da taxa di essa é mais fácil né pessoal mais tranquila relativa pois aí agora vocês aprenderam essa aí é fácil né essa não tem dificuldade <laughs> Uh, os principais riscos normalmente encontrados em investimentos financeiros pessoal Quais são os principais riscos aí de investimentos financeiros mercado crédito e alavancagem alavancagem crédito e operacional mercado crédito e liquidez mercado operacional e liquidez. O Zenildo fala que é a D. Olha como confunde a gente, né? Como são questões todas meio parecidas. Chatinho, né? Essa prova é chata, pessoal. É a C Mercado, Crédito e Liquidez. Tá? são os principais. Os outros são também. A Alavancagem não é um risco, tá? Não é considerado um risco. Uh... E o operacional ele é importante. Concordo para vocês. Concordo com vocês que o operacional é importante, mas não mais importante do que o crédito, tá? Então olhem bem é... quando vocês pensarem assim nos os riscos, vejam quais são os mais importantes. Ah, o operacional, ele é um risco que pode ocorrer menos, né? Dependendo da plataforma, no nosso caso, né? No nosso caso do day trade aí, pode acontecer mais. <laughs> é, e qual é o risco de liquidez, pessoal? É, presente nos, nos títulos... É, seja um título de renda fixa, seja é, uma ação, né? qual é o risco de liquidez? Poucos compradores para o título que não querem pagar o preço justo, muitos compradores que não querem pagar o preço justo, variações de preços que ocorrem ao longo do período, A possibilidade de o um emissor do título não cumprir com as obrigações assumidas. Inaldo Bezerra, beleza? Boa noite, estamos no nosso resumo da saga do agente autônomo de investimentos, tá? Estou passando para o pessoal algumas questões, só para a gente rever tudo que a gente estudou aí. Uh, D. De... O emissor do título não cumprir as obrigações assumidas. Hum. Saga do agente autônomo, apesar de o nome estar errado, né? A saga do CNPI lá que foi a aula anterior do Doug. CACT. Pessoal, risco de liquidez. Liquidez. Poucos compradores para o título que não querem pagar o preço justo. Lembra que eu dei o um exemplo para vocês falar do risco de liquidez? Tá vendo, pessoal? Catinho, né? O risco de liquidez. Não tem. O que é o risco de liquidez? Imaginem... Quando vocês forem pensar em liquidez, imaginem um imóvel. Vocês têm um imóvel, tá? Vocês têm uma casa, um apartamento, tal. Pensem que aquele ativo... Ou vocês têm um carro, vocês têm uma moto, Aqui, esse tipo de ativo ele não é líquido, ele não tem liquidez. Por quê? É a hora que você quer que você vende pelo preço que você quer? Ah, minha moto vale 20 mil reais. Eu quero vender ela por 20 mil. Você vai colocar é, hoje ela para vender por 20 mil, ela vende rápido. Não, pode ser que você receba uma oferta de 15, de 18, ou pode ser que você não receba oferta, entendeu? Então, é o risco de liquidez. Quando a gente fala, ó, variações de preços que ocorrem, uh, você está falando do risco de mercado, tá? Variações, oscilações. Oscilações do nosso gráfico aí, que a gente está é, tão acostumado já, né? Esse sobe e desce maluco aí. Risco de mercado. Possibilidade do emissor do título não cumprir com as obrigações assumidas. Risco de crédito. Tá? Risco de você não receber o que você é, estava combinado de receber naquele determinado título. Né? Beleza? Vamos lá. Uma empresa emitiu debentures e não está conseguindo honrar seus pagamentos. E daí, o que, que vocês acham? Ó, emitiu uh, Debenture e não está conseguindo honrar honrar seus pagamentos. Aluguel cai nessa, Luciano. Mesma coisa. Você vai colocar um, um ativo em si, né? Uma casa, um carro, uma moto. Eles não são ativos líquidos. O que é um ativo líquido? Uma ação da Petrobras. Se você bater no mercado, vender, você vai vender, cara, em milésimos de segundo, entendeu? Você vende muito rápido. Isso é um ativo líquido. É um ativo que se transforma em dinheiro. Né? Você tem um ativo ele se transforma em dinheiro com facilidade. Então o pessoal falou a C, A, C e risco de crédito. Exatamente sempre é possível ao investidor atento. Ó, lembrem-se bem daqueles riscos que a gente, né, vem falando. O investidor atento, ele é possível eliminar o risco de mercado, eliminar todo e qualquer risco de um ativo, eliminar ou diminuir consideravelmente o risco diversificável em uma carteira uh, com ativos de renda variável eliminar o risco de liquidez de uma ação. A C e e pessoal, exatamente. Como que vai eliminar risco de mercado? Não dá, tá? Isso é impossível. Eliminar qualquer risco. Não, eliminar o risco de liquidez. Jamais, né? Mercado primário, pessoal. O que é o mercado primário? É onde um ativo ou título é posto em circulação pela primeira vez. É onde, é onde negociam-se títulos e, predominantemente, ações. É onde negociam... Títulos e predominantemente moedas, ou uh, onde as instituições financeiras realizam entre si as operações de aplicação e tomada de recursos de curtíssimo prazo. O que vocês acham? Mercado primário. <laughs> o Leandro passa. <laughs> Alguém arrisca? Ozenildo, olha aí pessoal, isso aí é onde um ativo é colocado, tá? É posto em circulação pela primeira vez, mercado primário. O mercado secundário, pessoal, é o mercado que a gente opera, tá? É o mercado aí de pregão, a uh, de bolsa de valores, onde a gente faz a nossa negociação entre nós aí, né? Eu vendo para Luciano, Luciano Vende por Rosenildo, sem a gente saber quem está vendendo para quem, né? Quem está comprando, quem está vendendo. É bem por aí. Ah, olha aí. Questão que cai na prova também. Acabei de revisar ali com vocês. O que é um underwriting? O que é um underwriting? Leilão de grande lote de ações nas bolsas de valores processo de lançamento de ações ou debentures mediante subscrição privada, processo de lançamento de ações uh, diretamente e exclusivamente aos acionistas ou processo de lançamento de ações ou debentures mediante subscrição pública. Dog também, né? O Doug estava falando também sobre underwriting. O que que é? E Leandro Palu já respondeu. Vamos lá. Mais alguém? Vou para cá. Não sei. Eu acho que é B. E Palu, Palu, mais uma pro Palu aí, ó. É isso aí, pessoal. Lançamento de ações ou debentures? Mediante subscrição pública. Tá? Guardem bem que a questão tem que ser pública. Né? Subscrição pública. E o commercial paper, pessoal? A gente falou de debenture é, e falou de commercial paper. Lembra? Eu falei para vocês a diferença de um e outro. Então fale para mim o que é um commercial paper. É um título negociável... Representativo uh, de uma participação societária? É um título não negociável, representativo de uma dívida de curto prazo? Uh, é negociável e representa uma dívida de longo prazo ou uma dívida de curto prazo? Fala, João Pedro. Lúcio também perguntando aí da, da transmissão. Pessoal, o Martini teve um problema uh, pessoal, tá? Teve um problema particular lá. Por isso que ele não conseguiu fazer a transmissão. Mas fiquem tranquilos que ele está se acertando lá. Eu acredito que amanhã ou no máximo segunda-feira ele está de volta aí fazendo, fazendo o pregão ao vivo, tá? Enquanto isso, a gente vai seguindo a nossa programação aí. Com os nossos programas, com os nossos estudos. D, né? uhum, D. De, de. E sim, hein, pessoal? Tá vendo? Sucesso: debenture, longo prazo, médio e longo prazo. Uh, commercial Paper, dívida, representa a dívida de curto prazo. E uma bem simples, pessoal: cai também. Bastante na prova. Liquidação de uma operação à vista. Como que funciona? Quando é a liquidação? D mais zero, d mais um, d mais dois ou d mais 3. Ou seja, o dia da operação mais zero, conhecido como amanhã, né? D mais 1, um, o dia da operação mais 1. Um, e assim vai. Então, todos os materiais que vocês encontrarem para estudo, é, vocês vão encontrar a resposta que fala. Deixa eu ver como é que vocês estão ali. Luciano Silva. Isso, exatamente, Luciano. Sempre foi D mais 3. Tá? Sempre. Liquidação de operação à vista. Quando você vende uma ação ou qualquer coisa, era o dia da operação mais 3. Para cair na sua conta para fazer a liquidação. Nova regra da B3. Tá? Começou agora há pouquíssimo tempo. Acho que faz uns dois meses que mudou. D mais 2. Tá bom? Então quando vocês verem. Provavelmente, se vocês forem fazer a prova, já vai estar atualizado esse dado. Então é D mais 2. Fechou? E os dividendos, pessoal? O que são os dividendos? Parte do lucro da empresa antes do imposto de renda distribuído aos acionistas. Parte do lucro da empresa depois do imposto de renda. Uh, pago ou distribuído também aos acionistas, totalidade do lucro da empresa antes do imposto de renda, também distribuído, ou totalidade do lucro depois do imposto de renda. O que, que vocês acham? É uma parte, é uma totalidade do lucro, é antes ou depois do imposto de renda? O que a gente sabe que nas quatro alternativas tem. E é distribuído ao acionista, né? Então essa nós já aceitamos. Eu sei que é distribuído ao acionista. Luciano Silva Paulo. O Luizão. Aí Paulo, você tá acertando bem. Você, o Rosenildo olha lá. Acertou mais uma. O Luciano Silva também. Luizão também. Estou acertando bem. É, parte do lucro da empresa depois do imposto de renda pago aos acionistas <laughs> beleza quais são os tipos de debentures pessoal são então, debentures uh, lembra né que são debentures títulos de dívida uh, de Médio e longo prazo, quais são os tipos? Simples não permutáveis e não conversíveis, simples conversíveis em ações ou permutáveis, né? Permutáveis e diferenciadas, ou simples não conversíveis ou de crédito. É isso aí, Leandro Palu. Se for um módulo eliminatório, se for um módulo eliminatório, tem que acertar metade, hein? B. Simples, conversíveis em ações ou permutáveis. Falou ali o Rosenildo. Isso aí, pessoal. Olha lá, o Rosenildo aceitou. Simples, conversíveis em ações ou permutáveis, tá? Ativos de um fundo de investimento são de propriedade de quem, pessoal? O que vocês acham? Os ativos, agora a gente vai falar um pouquinho de fundos de investimento. Então, os ativos de um fundo de investimento são propriedade de quem? Do administrador? Do gestor? Do custodiante ou de nós, os cotistas? Os investidores, os acionistas, né? No caso de fundo de investimento, a gente chama de cota, não de ação, né? Você acha que é a D mais Doli Uma? Luciano Silva D Leandro Palu C. Pessoal, cotistas do fundo, tá? Exatamente. Somos é, os proprietários aí da, dos ativos do, de um fundo, né? <laughs> o valor da cota de um fundo de investimentos, ele é o patrimônio líquido dividido pela quantidade de cotas ou multiplicado pela quantidade de cotas, ou ele é a variância do patrimônio líquido, ou ele é o desvio padrão do patrimônio líquido. Qual é como que calcula o valor da cota de um fundo de investimento? É isso aí, Palu. <coughs> O que, que vocês acham aí? Essa é simples. Se vocês analisarem, se vocês tiverem alguma dúvida, analisa uh, como, como é a ação. É? Né? É uma coisa da ação, das ações de uma empresa. Silva, o Palu já respondeu. A Edna. Oi Edna, tudo bem? Aí, pessoal. Opa! Eu fiz errado. Legal, né? Eu fiz ao contrário. Mas é isso, pessoal. Eu vou deixar já com a resposta, porque eu já, já fiz ao contrário mesmo. Já apareceu, né? É isso aí. Patrimônio líquido dividido pela quantidade de cotas. <coughs> Eu inverti a seta, meu. Coloquei a de baixo primeiro. A próxima é C, né, Palu? Aí, aí, aí ficou fácil, né? Olha lá, pessoal. Documento de confecção obrigatório a todos os fundos de investimento, com exceção dos fundos simples, tá? É o termo de adesão. Beleza. Um fundo ativo, o que, que ele busca, pessoal? Temos os fundos passivos e os, e os ativos, né? O que um, um fundo ativo busca? Acompanhar e a, somente acompanhar o benchmark? Superar e superar? Uh, superar e acompanhar? Ou acompanhar e superar? O que vocês acham? Cadê o Leandro? Responde aí, Palu. O que, que você acha? O Luciano Silva fala que é acompanhar e superar. O Hinaldo fala que é acompanhar e acompanhar. O Palu também foi ali na D. E, oh, mas eu fiz errado de novo. E fica difícil. O Zenildo também é pessoal, superar e acompanhar o benchmark, tá bom? Então, por quê? Porque nessa sequência, imaginem comigo, uh, o fundo ativo, primeiro, o que, que ele busca primeiro? A primeira opção dele é superar, se ele não conseguir, Superar, aí ele vai acompanhar o benchmark. Tá? Então, quando vocês forem ver, é, responder uma pergunta dessa, vai pela, pela sequência que ele vai buscar. Né? Primeiro, ele quer superar. Se ele não conseguir, ele vai acompanhar. Beleza? A escolha dos ativos que devem compor a carteira de um fundo. Essa é fácil, né? Que já está respondido também. Eu estou achando que todas as outras devem estar erradas. Que eu fiz, eu devo ter feito o um slide assim já. Daí ele já. Entendeu? É, é do administrador, do auditor, do gestor ou do distribuidor. É, sabemos que é o gestor do fundo que. É, manda na carteira, né, pessoal? Então ele que vai escolher os ativos, ele que vai é, fazer esse esquema. Exatamente isso que eu vou fazer, Luciano. Aí, Palu, já vou perguntar já depois, né? ver como é que tá aqui o negócio. Qual é, pessoal, a menor alíquota do imposto de renda aí para os fundos de investimento? Qual a menor? Possível quinze por cento, o Inaldo Bezerra, o Zenildo também. Quinze por cento, legal. A Edna também. Vamos para a próxima, o Cotista. De um fundo de renda fixa que acaba de pagar o imposto de renda, o que, que ele verifica, pessoal? O que ele verifica? Redução no valor da cota, aumento no valor da cota, aumento no número de cotas, ou redução no número de cotas. Lembrando que eu vou falar o termo depois tá, que vocês responderem. Mas os fundos de investimento é eles têm um sistema como se fosse automático para o resgate do imposto de renda. Tá? Essa é muito simples, pessoal. Quando vocês lembrarem o nome é, utilizado no mercado, o sistema que é utilizado, vocês não vão, não vão mais errar uma questão dessa. É tá vendo mesmo assim a gente confunde um pouquinho né deixa eu ver Olha lá já tá tudo trocado mesmo então o pessoal acertou a primeira 15% é a menor alíquota e para a segunda questão é redução no número de cotas pessoal o termo conhecido no mercado que vocês vão escutar é chama-se come cotas tá Come cotas. Todo fundo de investimento tem o um sistema de come cotas. Então é simples. Por que, que ele come a cota? Porque ele está pagando o seu imposto de renda. Tá? Então você vai verificar redução no número das suas cotas. É simples assim. É um termo interessante, né? um pouco engraçado que você dificilmente você vai esquecer essa questão. Questões que caem bastante na prova, pessoal. Um fundo multimercado é aquele que investe 25% do seu patrimônio líquido uh, no mercado internacional. Investe em vários fatores de risco sem par particularidade na concentração. Tem que investir obrigatoriamente em ações uh, para uma parcela dos recursos, né? <coughs> investe em vários fatores de risco com concentração das alocações nos mercados mais arriscados. Fundo multimercado. Qual vocês acham que é? Vamos lá, mais respostas. A É a B, pessoal. Estou esperando vocês responderem. É, multimercado, pessoal, é sem concentração. Sem concentração. tá? Então, multimercado, vários fatores de riscos. É, vários fatores de risco. Né? O que acontece? Você investe em vários produtos diferentes renda fixa, ações. Uh, opções, tá? você investe em vários mercados, câmbio, commodities, tá? mas ele não tem uma concentração específica. Esse é o fundo multimercado. Qual o mínimo do patrimônio líquido de um fundo de direitos creditórios que deve ser aplicado em direitos creditórios? O que vocês acham? Lembra lá no comecinho da aula eu passei eles e falei para vocês guardem na cabeça de vocês as porcentagens porque essas porcentagens caem bastante na prova exatamente do jeito que está essa questão aí ela cai na prova mas aí pode ser qualquer outro fundo né eu dei o um exemplo aí do, dos direitos creditórios E depois nós temos também, já deixa eu falar, fundo de investimento imobiliário. Ele deve ser constituído necessariamente, né, obrigatoriamente, como fundo aberto, fundo exclusivo, fundo fechado ou fundo alavancado. É Luciano Silva, eu falo para vocês. Se você pegar o módulo 9, não estou falando para você não estudar ele inteiro, tá? É interessante a gente estudar porque você precisa saber um pouco como que funcionam as cotas. Uh, você tem que saber quais são os agentes dos fundos de investimento. No caso, o gestor, o administrador, o, o cotista, né? A gente tem que saber o que cada um deles faz. Mas o que eu acho mais interessante, decore essas porcentagens, pessoal. Pegue essas porcentagens e decore tudo. Fundo Fundo de índice, 95%. Fundo de direitos creditórios, entendeu? Decora tudo isso daí. Pegou <coughs> notificação tarde para você, Luizão. Não, não tenho material de estudo. O que acontece, Luizão, é o seguinte: o formato do nosso programa, por isso que ele se chama saga. Né? O Dog faz a saga do CNPI, que é a prova para analista, e eu faço a saga do agente autônomo. É, a gente não é credenciado ainda. O Dog não é analista e eu não sou agente autônomo. A gente está, a gente está estudando para ser. Então, por exemplo, eu vou fazer minha prova amanhã. Tá? É a segunda vez que eu tento fazer a primeira eu não passei agora estou indo lá amanhã fazer a segunda vez Então, Luizão, se você tiver interesse pra para entrar nesse mercado querer ser um assessor de investimentos, pode me procurar no instagram facebook tá Marcelo Peretti. a gente pode trocar uma ideia aí. Eu posso te indicar algumas coisas aí para você estudar, tá bom. O valor da prova, Luciano, quatrocentos e reais. Carinho, cara, já, já não passei na primeira, já tive que pagar mais uma. Para ser analista, tem que ter o CNPI, Inaldo. Ok. Então vamos lá, vamos responder. Essa aqui estava certa, lá. Depois paga uma trimestralidade, Rosenildo. Eu não sei quanto é de analista. eu sei que agente autônomo agente autônomo paga seiscentos e trinta e cinco reais por trimestre Tem prova dependendo da, da cidade, Luciano aqui eu tenho que fazer em Sorocaba, né eu sou de Tapetininga. Eu tenho que ir para Sorocaba. Sorocaba tem praticamente a cada 15 dias. Então, pessoal, mínimo do patrimônio líquido né, de um fundo de direitos creditórios deve ter lá 50% em direitos creditórios. E, no nosso caso ali do fundo imobiliário, ele deve ser obrigatoriamente, necessariamente, um fundo fechado. Opa, legal, Luizão. Amanhã eu tô aí fazendo a prova. É então, aí a cada 15 dias tem aí para tem para marcar, cara. Bem tranquilo. Pessoal, qual a aplicação mínima para um fundo de participações? Lembra que eu falei para vocês fundo de participações? Qual é a aplicação mínima? 50 mil, 100 mil, 1 milhão ou 250 mil? Só para gente finalizar que se eu não me engano essa é a última <coughs> se eu não tiver errado essa é a última mil, mil. e pessoal exatamente cem mil reais isso essa foi a última questão mesmo. Tá bom? Sucesso então, pessoal! Gente, muito legal! Fico de verdade muito contente com vocês. Olha aí, poucas pessoas, mais pessoas interessadas. É, interessados em realmente estudar com a gente. Vocês sabem, todo mundo, todos nós aqui do canal, sempre falamos isso. Nós estamos aqui voluntariamente. Nós não temos salário, nós não estamos ganhando nada. O que a gente ganha? Reconhecimento, claro. A gente ganha uh, promover o nosso nome, aparecer no mercado, mostrar quem a gente é, tá? trazer um pouco de, de conhecimento para vocês. Mas eu acho muito legal essa participação de vocês. Muito obrigado mesmo por todos vocês participarem, responderem. É isso aí, Leandro Paulo. Vamos aprender juntos. E amanhã e não, eu não farei o nosso Wake Up tá, de manhã, porque eu vou estar tá lá fazendo a prova. Vou passar ali na, na, no, no Luizão, ali, tomar um café. Ô, Luizão, <laughs> vou lá para Sorocaba, vou fazer a prova. Tá? E sábado a gente tem a aula de matemática financeira. Não percam, pessoal. A aula de matemática financeira não é só para a prova. Tá? Não é só para a prova. Então, eu vou ensinar vocês alguns conceitos, algumas coisinhas que a gente faz com esse cara aqui. Né? Com esta fera aqui, ó, chamada é, HP12C, né? que é a calculadora financeira. E a gente vai. Trabalhando junto aí porque são coisas que você pode usar no dia a dia também. Bastante interessante, beleza? Tem que comprar uma. É Luciano, é aquela história. Se você for realmente é, trabalhar nessa área, se você fala assim: eu quero trabalhar, eu quero ser um agente autônomo, um analista, um trader mesmo. Né, que seja só um trader autônomo ali, você tem que ter uma calculadora dessa, cara. Essa é a calculadora, você vai ver. Eu vou mostrar para vocês a fórmula matemática de uma conta lá, por exemplo, e vou mostrar depois como que faz com a, a HP-12C. Você vê a facilidade que é. Entendeu? Valeu, pessoal! Valeu, Palu! Obrigado mesmo, gente. Obrigado pela força aí. Amanhã eu, é, não, terei, não farei essa transmissão. Dependendo do horário que eu chegar, eu entro à tarde ali para contar para vocês como que foi. Beleza? E a gente vai trocando ideia. Valeu, pessoal. Forte abraço aí. Boa noite a todos.